Muita coisa muda, portanto, não vou aqui discutir, há muitos textos, muita coisa escrita, eu próprio tenho de falar sobre isto no jornal ali, ontem publiquei um artigo sobre isto, estamos metidos no sarilho, é o título, metidos no sarilho é o título do artigo, porque de facto, sem política orçamental, não saímos disto. A política monetária não a temos. Como é que saímos disto? Eu não acredito em alianças de periferias, por uma simples razão. É preciso ter algum rigor analítico, histórico. O neoliberalismo demorou décadas a implantar-se e foi sendo implantado progressivamente com a pressão dos Estados Unidos e da Inglaterra, sobretudo esses, a partir da instrumentalização das organizações internacionais como o Banco Mundial e o FMI e a Organização Mundial do Comércio. Isto foi um processo paulatino com resistências de alguns países, alguns tentando manobrar para tentar manter alguma autonomia sob essa pressão. O que é certo é que demorou tempo. Não pensem que a história muda de figura para derrubarmos o neoliberalismo. Vai ser por sucessivos passos, por iniciativas aqui e ali, que eventualmente se vão acumular e fazer um efeito sistémico. Portanto, não acredito nisso de o ciclo político dos países se sincronizarem e todos ao mesmo tempo vão fazer uma frente que vai derrubar. Obviamente que defendo alianças, mas as alianças não podem fazer-nos esperar, não podem ser... A estratégia de alianças não pode ser paralisante. Cada um deve, à medida das suas possibilidades e da conjugação de circunstâncias em cada país, tem que avançar e abre as portas para os outros. Portanto, essa de esperarmos pelas alianças é, como quem diz, vamos amarrar-nos as mãos e não fazer grande coisa à espera que haja condições. Com